Bom dia, pessoal! Aqui a aveia que eu não fico sem no café da manhã. Adoro! E aqui esse doce de leite, gente, que é uma maravilha. Bom, gente, fazendo uma caminhada nesse calor que tá, né? Mami, mami. Oi, gente. Hoje tá gostoso aqui em Curitiba. Tem calor, sol. Vamos passear, fazer umas comprinhas. Então, fazia tempo que a gente não caminhava, né, gente? É, manter a forma agora Caminhar tá um no pouquinho, verão. né? Mamãe, por que eu Só andando de carro, né, Rê? Mamãe! E caminhar também. Oi, amor. Dá tchau pra nossa casa? Você gosta da Tá bom. casinha? Esse menino já adora a nossa casa. É. Ele odeia sair de casa, gente. Ele adora a casinha dele, como ele fala. Claro, ele tem um mundinho dele lá, É. brinquedoteca, cheio de brinquedos, o quarto dele, a casa é grande, ele circula pela casa. Tem do bom e do melhor para você, né, Ricardo? Então, nós estamos fazendo uma caminhadinha, vamos fazer umas comprinhas agora, porque essa semana, né, gente, final de semana já é Natal, né? Apesar que, como eu falei em outro vídeo, a gente comprou já muitas coisas já antes, mas sempre tem alguma coisa de última hora, né? Então, para ganhar tempo, vamos comprar hoje. Vamos lá. Gente, eu tô com esse óculos. E esse look bem básico, simples, né? Só porque tá muito quente, gente. Ricardo tá aqui de sandalinha, regata, bermuda também tá muito quente. Então vamos lá. Aqui, gente, meu prato do almoço. Então, a gente fez arroz, peixe, batata inglesa, mate e uma saladinha aqui, né, gente? Tomate, folhas, né, verdes, tem cebolinha, tem um pouco de extrato de tomate, vinagre de maçã. Os temperos que eu gosto, né? Pimenta. Então, vamos almoçar agora. Compramos aqui Viva Skin Mini de limão, Que limão, que mais para aproveitar a garrafinha. parece que esse limão é gostoso. Limão é o quê? Parece que é gostoso. Então, compramos mais para ter a garrafinha, né? Pequenininha. Então é isso. Oi! Ai, pessoal, aqui é meu sorvete. Que cor é esse sorvete? Azul. Que cor é esse sorvete aqui, ó? Eu acho que é rosa. De morango. Que mais? Com chocolate. Um chocolate? E esse, que cor é essa aqui? É amarelinho. Amarelinha? Vamos comer, pessoal. Então vamos saber. Tcharam! Aqui o Como é que abre choque. agora? Agora nós já fiz. Tchau! Tchau, pessoal! Show, lá. Então, gente, aqui o sorvete que vocês acabaram de ver o Ricardo apresentando aí, né? Então comemos aqui eu, minha mãe, o meu tio Lupércio e o Ricardo. Então tem ainda esse restinho aqui. Vamos acabar agora. E daqui a pouco eu vou fazer o sorvete aquele de pozinho. Que eu já fiz várias vezes, né? Vou mostrar para vocês. Então, eu sempre faço também, além de comprar, né? Mas eu sempre faço também desse aqui, que é da Marc Oak. Gente, pode ter outras marcas boas também, mas eu tô acostumada a fazer dessa Marc Oak, gosto muito. Então, ó, eu paguei, ó, R$ 3,89. É baratinho e ele faz. Um pacotinho desse faz um pote desse, de 2 litros, gente. Então, eu sempre faço. E aí, claro, como não vou fazer tudo de uma vez, né? Então, eu vou fazer primeiro um, né? Vou escolher o sabor. Fazer primeiro um, vai dar um pote. Às vezes, talvez até eu faça já de uma vez. Pra fazer dois potes e já deixar congelado, né, gente? Também pode ser, pra aproveitar o. Como diz assim.
A gente come rápido, acaba rápido aqui, pelo menos. Tem um trabalho só, né? E eu tenho mais potinhos de sorvete guardado aqui, que eu sempre guardo pra... Justamente quando eu comprar esses sorvetes de pozinho, eu colocar, né? E eu sei que dá realmente a medida certa, né? E potinho de sorvete é prático, né? Quadradinho ali, né? Você coloca no freezer, não faz volume. Então, é isso, gente. Nós vamos comer agora esse e daqui a pouco eu vou fazer desses aqui. E daí eu faço outro vídeo pra mostrar pra vocês. Aqui essa camisa polo azul marinho, que a mãe e o Ricardo vão dar pro pai. E aqui é que eu vou dar pro pai. Preta, né? A outra é azul marinho, essa é preta. Olha, não precisava, mas já que deu. Olha que camisa bonita, olha. Que camisa bonita, olha. Olha, e é o tamanho do Dedé, a M. Olha, que legal. Oh, obrigado, obrigado. Foi o Ricardinho que escolheu, né, Ricardo? Tem mais de volta? Você que escolheu essa camisa? Você que escolheu? Que legal! O Dedé gostou! Dedé gostou! Dedé gostou, tá vendo? Que lindo! Obrigado! E esse da mamãe? Ixi, quanto presente! Ó, mais um presente, Ricardo! É um abraço! Ó, mais um presente, Ricardo! Ó. Mais um presente, Ricardo! Ó. Tem duas? Sim! Olha que legal! Olha que mais uma camisa igual! Quase igual! Olha igual, Dedé! É azul, tá preto. Ah, é um azul, tá preto. Olha que legal, ó! E você tá quase parecido também com o Olha que irmão. Legal, ó! Olha aí, bebê! Ó, oh, bebê! Ó, oh, bebê, que legal! Mais um presente, olha! Mais um presente! Gostei, adorei! Olha! É lembrancinha, só pra não passar em branco. É M também! Tá vendo? Uma preta e uma azul. Olha que legal. Obrigado, obrigado. Obrigado.